O passado da criadora. Por favor, Ney, não me abandona. Por favor, Ney. Por favor, Ney, eu imploro. Sai daqui, sua criança chata. Por favor, não faz isso. Quer saber? Me incomodo, gente feia. Ai, que gato. O que eu tenho de gostoso, miranha, não tem de teia. Ai, que gato. E no final ela foi presa.